gente, tudo bem com vocês? Meu nome é Joyce Lukaszewski e esse é mais um vídeo para o quadro Turistando na Trip com a Kombi Iguaçu. E o vídeo de hoje vai ser sobre o quê? Maquiagem. Vem com a gente? Bom, gente, a gente já tá aqui dentro da Casa Americana e como vocês podem ver, esse é o painel da Lancôme, onde temos vários produtos, inclusive aqui a gente tem a máscara para cílios da linha Grandiose, como vocês podem ver, um produto de ótima qualidade, tá? Além da máscara, a gente também tem a base, essa base é a Antidade, aqui ela é a base, como vocês podem ver, tá? E aqui na tampa é o corretivo. É um ótimo produto. Gente, agora a gente tá aqui no painel da Dior, outra marca de maquiagem super requisitada, super usada pelas famosas, super conhecida. E como vocês podem perceber, existe uma gama enorme de produtos da Dior. Entre eles tem a base, tem a sombra, tem batom, tem vários produtos. Lembrando que todas essas maquiagens, todas essas marcas vocês encontram na Casa Americana aqui no Paraguai. E para você vir até o Paraguai, você pode estar entrando em contato com a agência Kombi Iguaçu. Lá elas montam para vocês um pacote com os melhores passeios de Foz do Iguaçu e região. E você ainda pode parcelar em até 6 vezes sem juros. Marca que a gente encontra aqui na Casa Americana é a Miss Rosé, que é outra marca norte-americana, também é internacional e conhecida por várias famosas. E olha a quantidade de produto que eles possuem. Agora, para finalizar o nosso vídeo de hoje, a gente está aqui no stand da Flormar, que é uma marca de maquiagem muito utilizada na Turquia, pelas turcas, gente. E é claro, eu vou fazer uma maquiagem para finalizar o vídeo.
gente, depois de ter sido maquiada pelo Jorge aqui da Flormar, agora eu vou pra casa com as minhas compras que eu fiz aqui na Casas Americanas. O vídeo dessa semana vai ficando por aqui e não se esqueça, se você gostou desse vídeo, curte, comenta, compartilha e não se esquece de se inscrever. Beijos e até a próxima. Tchau!